eu vou ter que te fazer esta pergunta da forma que está aqui, que é, não é uma pergunta. Okay. Eu vou ter que te pedir, não vou ter, eu quero te pedir, para repetires a frase. Oh, meu Deus. Leiloei leitões lá na leiloeira Lelo. Leiloei leitões lá na... Leiloeira Lelo. Leiloei leitões lá na leiloeira Lelo. Desculpa, mas eu tinha que fazer isto que eu prometi ao Joaquim. Acho que essa foi a pior frase. Já vamos dizer só mais uma vez. Leiloei leitões lá na leiloeira Lelo. Leiloei leitões lá na leiloeira Lelo.